isso aqui é só pra mim testar. Boa tarde, galera. Chegou a chuva que o alerta mandou pra nós. E havia uma chuva forte. Era pro pessoal ter cuidado. Chegou. Agora são 15h43. Dia 26 de março de 22. Era previsão de temporais. Com ventos fortes. Por isso que eles mandaram o alerta. É bom que esfria um pouquinho, né? Ótimo. Vou entrar nessa rua aqui, porque nós vamos ter que ficar parado lá esperando a gente desce, só ver. Então vamos lá pro Carlos Lourenço, lá no fim. Aonde você fala? Lá em cima do Carlos Lourenço. Ah, é? Bom? Podia ter ido no... É, é vi ali, mas só, tá? Você entra à direita, né, Tiago? Ah, voltar pra trás? É, dá pra entrar à direita e voltar. Olha, gente, vamos embora porque a chuva tá parando. É, olha ali na frente não, ó. Olha, tudo branco, tá vendo? Bonito, o dia ali tem, tá meio claro, ó. E aqui é a chuva, né? Legal. Vocês desceram pra pegar a M. E o preço delas? Ah, não. Estava 17. Foi, tá bom? É. O caminhão de água? Eles estavam lavando lá. Aí já estava puxando forte com aquelas mangueiras do caminhão pra lavar lá. Aí eu pensei, então já terminou. É, pode ser. É, vamos dar uma olhada. Olha o sol, o céu ali, mãe, azulzinho. Terminou? Ah, abriu. Que legal. Abriu. Cadê o número que eles fizeram? É esse aqui, ó. É o pedaço lá. É. Agora eu vou fazer esse de novo. Tá. Tem que proibir, né? Já. Algum lugar que tá sol, mas olhando lá para Valinhos ali embaixo, ó. Então, interessante, preto, né? Olha lá, ó. É. Exato. Depende do lado que você olha, tá fechado. Tá bonito esse vídeo daqui também, ó. Tá? Bonito, né? É, tô filmando. Mas depois você pode tirar as conversas, tipo uma musiquinha. Uhum. Chuva de março fechando o verão. É mesmo. Nem eles falam. Promessa de vida no meu coração.
É mesmo. Não é meu, não tem que gostar, mas é bem feito.